top, os vídeos que estão buzando. O bosta já que você te manda, mambi, tamanho. Opa, chitaro na bulhuria, na área que tamanho. Opa, musicalmente na arma, na minha pedrinha, se me esqueça. Tamanha na árvore, você e na área, chumengue, tchê. YouTube, TikTok, Instagram, no malha, que você. Twitter, mamãe, de rádio, que você. Você e pilha, pelunda, e la bobo, e la. Ez egy nevúzón, kategóriás papírus.